Curiosidades inúteis do Oscar. Lawrence da Arábia, de 1962, é o único filme a ganhar um Oscar de melhor filme sem ter nenhum personagem feminino com falas. Patricia Neal ganhou o Oscar de melhor atriz principal, aparecendo por apenas 21 minutos e 51 segundos no filme O Indomado, de 1963. O filme com a menor bilheteria a ganhar um Oscar foi Cimarron, com $1.380.000. O produtor Stephen Bosenstall é a única pessoa a receber todas as indicações de uma mesma categoria. Em 1957, todos os curtas de animação indicados eram produzidos por ele. Os filmes com mais indicações sem uma vitória foram Turning Point, de 1977, e A Cor Púrpura, de 1985. Os dois tiveram 11 indicações, mas perderam em todas.